Como zagueiro, a tua posição de origem, Everton? Não me lembro quantas vezes, mas muitas vezes, né? Desde 2008, eu subi na base do Campeonato. Veio me abençoando, né? Desde lá, 2009, aconteceu a fatalidade lá com o Alex Xavier, me mostrando o meu potencial na zaga. Consegui meu espaço, né? Em 2009 até a final. E quando me precisaram de mim, eu estava à disposição. Mudando totalmente, e o William vai estrear. Como é que você se sente agora atuando na zaga e com o William como estreante? Tranquilo, que o William, jogador que me dá força ali também, né? Jogador experiente, que já é rodado, já jogou em Portugal, né? De entrar nós dois no jogo, a gente já começou aqui para a gente dar nosso máximo, não deixar de desejar. E no fim disso aí, com a vitória daqui de dentro. Porque de repente são 15 gols que essa defesa tomou. É uma podre entrar nessa situação? É ruim, né? A gente se sente incomodado, principalmente a gente que joga na defesa, né? A gente faz de tudo para trabalhar a semana inteira para não errar, para não levar gols. Aí infelizmente acontece, né? Mas com fé em Deus a gente vai dar nosso máximo. Vai ser com resultado positivo e sem levar gols. O Petrolina, você esteve fora, mas deu para observar. O Santa Cruz tomou 12 gols da equipe do Sertão. Foi, já nos informaram, jogadores da nossa equipe, da comissão técnica, que jogadores, né, experientes, jogadores rápidos, que a gente tem que ter cuidado, né? Então a gente tem que abrir o olho, né, com eles e tem que estar ligado em tudo, né? Porque qualquer vacilo aí da zaga o atacante vai estar bem próximo, né, do gol. Então a gente tem que sempre estar sobressaindo em cima deles e ir ligado para não errar. Final do treinamento, aquela conversa com você, o William e o Diego Lima. Qual foi o assunto? Qual foi a pauta? Que a gente tem que cobrar mesmo um do outro, que a gente tem que estar gritando um com o outro ali para não errar. Que como eu falei, a gente está muito perto ali do gol, né, zagueiro. E se a gente errar, é um pecado muito grande errar ali, né, porque está bem próximo do gol. Então, pra gente não errar, um tá falando pro outro, um cobrando do outro, pra sempre estar perto, pra sempre estar encostado no atacante, pra não deixar desejar. Essa conversa também pode ser levada pra concentração? Você vai procurar ficar mais próximo do William, conversar um pouco mais com ele, pra conhecê-lo um pouco melhor? Não, desde quando eu cheguei, eu já converso com ele, o grupo, graças a Deus, é bom. A gente já fez amizade com ele, a gente conversou e tudo, e a gente, eu e ele, no time de base, já tava jogando junto, a gente sempre comunicava assim, vamos dificultar com os caras, né? Time de cima, vamos dar nosso máximo, vamos mostrar para que a gente tá aqui também, né? Aqui aparecer a oportunidade, a gente procurar nosso espaço e para se aparecer a oportunidade, a gente permanecer, né? Então, tá sendo a chance aí de cada um, que nós possamos dar nosso máximo, e que foi em Deus, Deus abençoando, nós fazer uma boa partida. Ô Everton, por você costumeiramente ser suplente, você se sente pressionado por ter de corrigir os erros da defesa? Não, não me sinto pressionado não, porque se eu for jogar, porque o treinador tem confiança em mim, né? Tem confiança no meu potencial, então vou dar o meu máximo para que a gente possa sair com a vitória.